Participe da nossa escola bíblica dominical. A paz do Senhor para todos os irmãos. Estamos aqui na lição de número 3, que tem como título Ruth e Noemi, entrelaçadas pelo amor. A lição diária do sábado encontramos aqui no capítulo de número 24, do versículo 1 ao 10, do livro de Lucas, e também no capítulo 20, do versículo 11 ao 18 do Evangelho segundo São João, que diz assim: No primeiro dia da semana, bem cedo, elas foram ao sepulcro, levando as especiarias que tinha preparado. Acharam a pedra removida do sepulcro, mas quando entraram, não encontraram o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas a esse respeito, de repente pararam junto delas dois homens com vestes resplandecentes. Elas ficaram tão atemorizadas que se curvaram com o rosto em terra. Mas os homens lhe disseram: Por que buscai entre os mortos quem está vivo? Ele não está aqui, mas ressurgiu. Lembrai-vos do que vos disse, estando ainda na Galiléia. É necessário que o Filho do Homem seja entregue nas mãos de homens pecadores e seja crucificado, e ao terceiro dia ressurja. Então se lembraram das suas palavras. Quando voltaram do sepulcro, anunciaram todas estas coisas aos 11 e aos outros. Eram Maria Madalena, Joana, Maria, mãe de Tiago, e as outras que com elas estavam, as que diziam estas coisas aos apóstolos. Evangelho segundo escreveu São João, capítulo de número 20, do versículo 11 ao 18. Mas Maria ficou chorando fora, junto à entrada do sepulcro. Enquanto chorava, abaixou-se para olhar para dentro do sepulcro e viu dois anjos vestidos de branco, assentados onde estivera o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Os anjos perguntaram: Mulher, por que choras? Ela respondeu: Levaram o meu Senhor e não sei onde o puseram. Tendo dito isto, voltou-se e viu a Jesus ali em pé, mas não percebeu que era Jesus. Perguntou-lhe Jesus: Mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando tratar-se do jardineiro, ela respondeu: Senhor, se tu o levaste, dize-me onde o puseste, e eu o irei buscar. Disse-lhe Jesus: Maria. Ela, voltando-se, disse em hebraico: Rabone, que quer dizer mestre. Disse-lhe Jesus: Não me detenhas, pois ainda não voltei ao Pai, mas vai ter com meus irmãos e dize-lhes: Eu volto para meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Maria Madalena foi e anunciou aos discípulos, dizendo: Vi o Senhor, e disse que ele lhe falara todas estas coisas. Glória a Deus. Queridos irmãos, que versículo maravilhoso, pois eles revelam a importância das mulheres dentro do projeto de Deus. E essas mulheres aqui foram alcançadas pela graça de Deus, especialmente Maria Madalena, pois foi ela a primeira que teve o privilégio de ver Jesus após a sua ressurreição. Que Deus abençoe todos vocês. Próximo domingo estejam aqui na nossa escola bíblica
pela manhã para juntos aprendermos a palavra de Deus. Que Deus nos abençoe.